Menino, já chegou a revista do SBT? Você acha que chega a que hora hoje? Então tá. Obrigada, viu? Alô? Ui, que legal, que legal, tô falando com você. Você tá onde? Posso, eu passo em casa, eu fiz uma feirinha rápida e eu vou deixar as compras, a feirinha em casa e a gente se encontra. Aonde? Então tá, tô te esperando.